Opa, galera! Estamos aqui com mais um episódio de Assassin's Creed Odyssey. A nossa missão tá pra ali. Temos que falar com Mirini em frente à Sala do Trono. Agora deixa eu ver se tem alguma viagem rápida. Esse cara aqui tá mandando perseguir. Tartaruga. E aí? Tô aqui pra ver os reis. Tudo pronto para termos nossa terra de volta? Tudo, sim. Mas o meu propósito aqui é derrubar o rei cultista. Você deixa sua mãe orgulhosa, Alexios. Mas você tem mesmo provas o bastante para acusá-lo? Tenho, sim. Vou chamar os Éforos e te encontro na Sala do Trono. Quem são os Éforos? Você não se lembra? Esqueci, você era só uma criança. Os 5 Éforos são eleitos dentre os cidadãos de Esparta. Eles têm poder maior até que os reis. Você precisa convencê-lo se quiser salvar Esparta do controle do culto. Te vejo na Sala do Trono. O que estamos esperando? Desculpe-nos pela demora. Você convocou os Éforos? Deve ter obtido algum êxito para ganhar essa multidão de fãs. Eu trouxe uma Láurea para Esparta. Mas tive que entrar nos jogos e vencer pessoalmente. Muito bem. Mas e o nosso campeão de Pancrácio, Testiques? Ele teve um acidente no mar, antes que pudesse competir. Jogos nem são importantes. O que diz da Beócia? Stentor e eu derrotamos as forças atenienses. Tudo está sob controle lá. Se você não tem nada além de boas notícias para dar, por que chamou os Éforos? Nos foi dito que haveria uma acusação grave. Acusação grave? Contra quem? Você age como se não soubesse. Contra você, Pausanias. Esparta precisa se livrar de Pausanias antes que seja tarde. Ele é membro do culto do Cosmo e um traidor de Esparta. O culto do Cosmo? Do que você está falando? Isso é algum tipo de piada? Eu estou com a prova. Bem aqui. Sua prova está bem ali. Sabem que ele é culpado. Os Éforos só devem ser convocados em questões graves. Essa falta de evidência desperdiça o nosso tempo e desrespeita os tronos de Esparta. O acusador deve ser feito de exemplo para todos os outros tolos levianos. Eu o eduquei mal. Punam a mim como mãe e não ele. Nós demos a você todas as chances. Convidamos para uma segunda audiência real. E é assim que você nos retribui? O que você diz, Arquídamo? Alexios e Mirini de Ágida. Vocês estão amaldiçoados. Que a Criteia os persiga e que os ilotas raspem a carne dos seus ossos. Concordo. Sabe a decisão. É uma pena que não tenha uma máscara ou um manto negro para te salvar. Você estava lá. Em Delfos. Mater, Pausanias mostrou quem é antes de me tirarem de lá. Então ele é o rei cultista. Seria bom dar um jeito nele o mais depressa possível. Eu vou. Depois de acabar com ele, vá ao túmulo de Leônidas. Preciso te mostrar algo importante. Te encontrarei lá, Mater. Ares me escolheu para levar os espartanos à vitória. Só pode haver um. Quantos mercenários estão atrás de nós? Pelo amor de Deus, isso aqui vai ser muito tenso. Pera aí, deixa eu ver uma coisa. Deixa eu ver quem tá pagando seus mercenários, velho. É esse cara aqui. Tá, antes da gente ir atrás do cara, vamos derrotar esse cara que tá pagando os mercenários pra vir atrás da gente. Caramba. Yeah!
assunto resolvido. Opa, tá acontecendo alguma coisa lá, hein? O lugar deve ser bem vigiado. Droga. Levante sua guarda. Ataca! Pronto, assunto resolvido. Agora é só sair daqui, né? Ou não. Pronto. Agora tem um mercenário aqui dentro, mano. Mercenário? Vários mercenários. Caramba.